eu sou Sofia Lopes e eu tenho 12 anos. Meu nome é Benjamin e eu tenho 11 e somos alunos do Colégio Secate. E o título do nosso trabalho é Os Olhos da Noite. O que as corujas revelam sobre o equilíbrio da natureza. As aves de rapinas, conhecidas como coruja, desempenham um papel ecológico fundamental no regulamento do ecossistema. Muitas vezes, a coruja é vista como algo misterioso e vários mitos negativos, mas na verdade, a sobrevivência dos animais está diretamente ligado à qualidade da vida dos humanos, sendo o topo 1 da cadeia alimentar, controlando as pragas. Para realizarmos esse trabalho, fizemos 6 protótipos de corujas de todas as regiões brasileiras, como Suindara, Jucurutu, Caburé-Canela, Caburé de Pernambuco, coruja de bigodes e coruja de crista. O porquê que escolhemos elas foi porque elas estão em mais abundância em cada região que escolhemos. A finalidade desse trabalho é analisar a importância ecológica das corujas na manutenção do equilíbrio. Os objetivos com esse trabalho foi analisar as adaptações físicas e biológicas das corujas e seus comportamentos e seus habitats, assim como voo silencioso, audição aguçada e visão noturna, além de estudarmos como elas são indicadoras do meio ambiente. A metodologia desse trabalho se baseou em estudos bibliográficos e de espécies que nós gostaríamos de fazer neste trabalho. E essa foi uma dos protótipos já finalizados da coruja suindara, que irá representar a região centro-oeste entre as outras corujas. E nela eu usei materiais como papelão, isopor, arame, massa biscuit, entre outros. A construção dos protótipos e a apresentação do projeto nos fizemos observar na prática como o corpo e a alimentação da coruja está diretamente ligado ao meio ambiente. Depois da construção desses protótipos, ficou evidente a diferença física dessas corujas, tanto quanto o tamanho das asas, a estrutura e o tamanho das garras. Assim, compreendemos o papel das corujas no controle natural dos insetos e dos roedores, reforçando a necessidade de preservar os seus habitats. Vamos preservar as corujas. Vamos proteger o futuro do nosso planeta.